Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje iremos falar sobre o Brasileirão na DLC 3.0. Foi o que eu falei para vocês nos últimos vídeos, que eu traria um vídeo falando exclusivamente sobre o nosso campeonato, como ele deve vir nessa próxima atualização da Konami, que sairá no mês que vem. Tem cerca de um mês para ela ser liberada, né, pessoal? Então começaremos a discutir sobre tudo que virá dentro dela e iremos falar sobre o conteúdo que seja relacionado ao Campeonato Brasileiro. Lembrando que não tem muitas coisas confirmadas, então vamos debater um pouquinho sobre o que pode vir, sobre o que deve vir, beleza? Então vamos lá, mano. Deixa o seu like, se inscreve no canal pra não perder mais nenhum vídeo de Pro Evolution Soccer 2020 e também FIFA 20, beleza? E bora lá! Bom, como vocês sabem, nos últimos dias eu trouxe pra vocês uma informação do André Bronzoni. Em entrevista ele disse, né, pessoal, que teriam muitos conteúdos para a América do Sul no mês de dezembro. Isso vocês já sabiam, né, pessoal? Ele falou que da América do Sul em geral, porém eu acho que eles deram mais atenção para o Brasil, porque é o maior país entre eles que tem mais predominância o PES, né, que mais consome o PES, eu acho que é o Brasil. Então é o país talvez que eles deem mais atenção, e é o país também que tem mais parceiros envolvidos. E como vocês sabem, a Konami sempre está dando grande atenção para as suas equipes parceiras, né, pessoal? E se eu não me engano, no Brasil tem cerca de 6 ou 5 equipes que são parceiras da Konami, fora as da Série B também, que tem equipes lá que tem uma certa parceria, beleza? Então por isso que eu acredito que a DLC 3.0 venha bem animadora para nós, porque as outras não vieram muito não. Como vocês sabem, né, pessoal, a DLC, o PES 2020 lançou, o jogo estava totalmente atualizado, se não me engano, lá para janeiro até dezembro do ano passado, e veio a DLC 1.0, não arrumou absolutamente nada, e o update semanal também não arrumou absolutamente nada. Aí depois recebemos a informação de que a Konami falou que o Brasileirão não faz parte da atualização semanal, e só as equipes europeias e as equipes que até possuem o FIFA Pro. Então o Brasileirão só poderia ser corrigido através das DLCs. Então eles disseram sim que talvez na DLC 2.0 isso aconteceria. Bom, aconteceu, porém não foi da forma que todos nós esperávamos, né, pessoal? Nós esperávamos que viria bem mais atualizações e bem mais transferências. Porém, eu acho que vamos dizer que um pouco menos da metade aconteceram, né, pessoal? Porque muitas transferências ainda ficaram pendentes, principalmente das principais equipes do país. Então, nossa esperança é para a DLC 3.0, né, pessoal? Porque é a DLC que sairá mês que vem. Então, é a nossa esperança para que eles corrijam o resto que ficou pendente. Claro que tem pessoas que não aguentaram esperar, foram lá e já atualizaram tudo manualmente. Eu fiz isso, porém, veio a nova atualização, já bagunçou tudo de novo e eu fiquei sem paciência. Tanto que eu nem tô jogando mais muito PES, né, pessoal? Então, talvez venha a atualização de dezembro que corrijam esses problemas. O André Bronzoni, ele confirmou, né, pessoal, que eles corrigiriam o Brasileirão em duas etapas. Primeiramente, uma parte na DLC 2.0 e outra parte na DLC 3.0. Então, talvez essa atualização ocorra já na próxima atualização, beleza? Isso todos nós já sabíamos que aconteceria. Então, pelo menos nós sabemos até o momento, porque teremos que ver na prática como é que isso vai funcionar. Teremos que ver assim que eles liberarem a atualização para ver o que de fato vai corrigir. Bom, quanto a faces, eu recebo muitas perguntas quanto ao assunto, porque até então não recebemos nenhuma nova face que de fato seja nova nas DLCs do PES, né, pessoal, para o Campeonato Brasileiro. Só as faces mesmo que foram retornando, que tinham em PES anteriores e foram retornando, então ele também conta com a nova face, mas não é nova face, ok, pessoal? Então talvez nós receberemos, porque ele falou que terá muitos conteúdos para a América do Sul, então eu acredito que também faces estão incluídas. Como vocês sabem, nas últimas DLCs eles deram muita atenção para as equipes europeias que são parceiras, como o Milan, Barcelona, Manchester, o Bayern, principalmente para as novas, né, pessoal, que é o Bayern, a Juventus e também o Manchester United. E também para as equipes que disputarão a Eurocopa. Pelo menos os jogadores que disputarão a Eurocopa, eles receberam novas faces. Então a América do Sul ficou totalmente esquecida nesse sentido, porque só foi a Europa que foi muito bem alterada, né, que receberam muitos conteúdos com as atualizações. Então, depois desse pronunciamento do André Bronzoni, que nós receberemos muitos conteúdos em dezembro, eu estou bem mais, vamos dizer que confiante de recebermos algumas novas faces para o nosso campeonato. Quem sabe as mais pedidas, né, pessoal? Que tem gente pedindo face do Pedrinho já há uns 2, 3 anos e a Konami ainda nada. Então, esperamos que essas que faces como essas também sejam incluídas. Eu queria que pelo menos umas 5 ou 4 entrem, né, pessoal? Que isso já vai ser bem positivo.
Outra coisa, pessoal, que na minha opinião, mano, o PS retrata muito bem o Campeonato Brasileiro, só que eu sei que isso não vai mudar, mas fica como base de uma crítica construtiva, ok? Que, mano, degrada muito quando você faz uma Master League que tira total realismo do modo e do campeonato. É a narração, cara. A narração está muito ruim, mano. Tá muito ruim a narração do PS. Tudo bem que tem, mano, arrumaram o timing das falas, agora ele fala um pouco mais de precisão, ele não falam coisas que não tem nada a ver com o lance, mas isso é o mínimo, né, cara? Mas a narração em si tá muito vazia, mano. Mas eu sei que isso não vai ocorrer mudanças, só talvez no PES 2021. Só queria deixar essa minha observação, que eu não consigo mais jogar na narração do Milton Leite. Muitos espaços vazios, ele só fala o nome dos jogadores daquelas, né, pessoal? Então, realmente, a narração está péssima. Eu, pelo menos, não consigo mais jogar em narração brasileira. Eu também queria que eles incluíssem os placares, pelo menos de algumas novas ligas, porque aquele placar roxo também não me agradou em nada, cara. Aquele placar roxo eu achei muito feio. Pro design todo do jogo, pro menu, é muito bonito, mano. Mas pro placar, aquele design eu achei bem zoado. Não sei se vocês concordam comigo, mas seria bem legal que se eles fossem aquele mesmo placar, até mais mudando as cores, porque ele roxo dessa forma é bem feio. Outras coisas também, pessoal, que talvez isso aconteça, eu acho que não, sinceramente, eu acho que não acontecerá agora, porém o André Bronzoni, ele jogou uma pista que isso talvez ocorra, que eu falei pra vocês também alguns vídeos atrás, que eu não sei se isso vai acontecer, eu sinceramente eu acho que não, mas isso não é uma coisa que dá muito trabalho de vocês irem lá e mexerem manualmente, que é o quê? É o rebaixamento das equipes, porque como vocês sabem, ele falou sim que isso talvez ocorra, só que ele falou que nos outros anos ocorreu, mas isso não ocorreu nos outros anos, então eu não sei se isso foi intencional. Mas sim, pessoal, talvez isso ocorra, mas eu acho que não vai acontecer, primeiramente, né, pessoal, porque isso nunca ocorreu anteriormente, e eu acho que pelo menos até essa DLC sair, o Campeonato Brasileiro ainda não vai ter se encerrado, pelo menos todos, né, pessoal? E eu acho também que eles não incluíram as equipes da Série C para a Série B, né, pessoal? Porque talvez com a DLC 3.0 eles façam as modificações para deixar o Campeonato Brasileiro atualizado. Então eu não sei se eles farão isso já na DLC 3.0 ou esperarão a 4, que sairá no ano que vem, para mexer nesses pontos. Então teremos que ver como é que isso vai funcionar, como é que eles irão trabalhar nisso, né, pessoal? Mas eu acho que não vai acontecer. Mas o André Bronzoni falou que vai, então vamos esperar para ver se eles realmente farão e cumprirão com as suas palavras. Uma pergunta que eu recebo muito também, pessoal, só que na DLC 3.0 isso é certeza de não acontecer, porém fica a esperança pra acontecer nas próximas, né, quem sabe, que é sim os estádios brasileiros. Será que nós receberemos mais algum outro estádio do Campeonato Brasileiro? Porque ficou a dúvida, porque como vocês sabem, eles firmaram a parceria com o Atlético Mineiro, então muitos especularam a chegada da Arena Independência, que não vai acontecer, porque como vocês sabem, a Arena Independência não pertence ao Atlético Mineiro, então isso não vai acontecer. Eles confirmaram mesmo que a Arena Independência não chegará no PES 2020, quem sabe futuramente, mas no PES 2020 isso não vai acontecer. A Ilha do Retiro, né, pessoal, que foi confirmada pelo próprio, acho que diretor da equipe, eu não sei, diretor do esporte, ele confirmou que nas próximas DLCs isso aconteceria, porém, não sabemos, a Konami desmentiu o boato e eu não sei, pessoal, porque a Konami, como vocês sabem, eles não gostam de confirmar nada antes de acontecer, então antes de ser anunciado eles não confirmam nada, porém o diretor da equipe confirmou que isso aconteceria, então isso teremos que esperar pra ver se nós receberemos esse estádio. Acho que será o primeiro estádio da equipe, de uma equipe brasileira na Série B. Sobre outro estádio, como a Arena do Grêmio, a Arena da Baixada, eu desacredito chegar no PES 2020, pessoal, porque eles não estão firmando nenhuma parceria, eles não estão ameaçando firmar uma parceria com alguma dessas equipes ou alguma outra equipe brasileira. Eles só costumam fazer isso no começo do ano, no começo de vida do PES, né, eles vão lá e tentam firmar parceria com mais algumas equipes, parcerias de exclusividade para tirar elas do FIFA. Então isso é muito difícil de acontecer com o decorrer de vida do PES, mas não é impossível. Então vamos esperar para ver se eles firmam mais alguma parceria com algum outro time brasileiro, consequentemente trazendo também o seu estádio ao game. Se isso acontecer, vai ser muito legal, né, pessoal? Porque já tem muitos estádios brasileiros, mas ainda tem muitos que ainda estão pendentes de chegar, que ainda faltam chegar. Então vamos esperar para ver se eles darão atenção a esse ponto. Bom, pessoal, o vídeo de hoje foi, espero que vocês tenham curtido, falando um pouquinho sobre o Brasileirão da DLC 3.0, eu não espero nada fora isso que eu falei pra vocês, basicamente tudo isso é certeza chegar, algumas faces, atualização, mas fora essas coisas eu não acredito que chegará nada além disso. O que que você acha? Você acha que chegará algum novo estádio, quem sabe do Brasileirão? Você acha que chegará mais alguma outra fase? Qual fase você acha que chegará? Manda aqui nos comentários, que assim que eu tiver mais informações oficiais eu trago pra vocês. Tudo que eu falei no vídeo de hoje é basicamente oficial, foram eles que disseram quanto a estádios, quanto
garoto ao rebaixamento. Então isso teremos que ver se de fato vai acontecer, porque como vocês sabem, a Konami costuma confirmar as coisas, chegar na hora, eles entregam um produto totalmente diferente, né pessoal? Isso vocês já estão acostumados a acontecer, assim como todos nós também. Então fica de olho no canal que nas próximas semanas eu vou começar a cobrir vocês de tudo que virá nessa atualização, trazer todos os conteúdos, tudo, mano, tudo que rola eu vou trazer pra vocês, então fica de olho. Eu fico por aqui, pessoal, até a próxima e falou!